isso aí, João? Olha, gente, esse cachorrinho precisa muito de uma fêmea. Que é isso aí, João? Vai, João, vai. Vai. Deixa cada, o zíper. Cada doido tem sua doidinha. Aqui é, eu tô se passando. Tá vindo a G4, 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 G4. Sério, João? Credo. Esse é o Joãozinho. Machucou, João? Ó, todo mundo, ó. A tropa. Não salve aí. Se deixa lá que no biririu aí, hein, tropa. Ah, vai tomando. Canal do Brigadeiro. Ah, vai tomando. Carreta tá descendo ali, hein. Esse aqui. Cortar aqui, João. Vamos ver qual que é. G4 aí pra vocês aí, ó. Mas o que você acha desse sinal aberto aí hoje? Ô, moço, o sinal é um minuto só, moço. Não dá nem pra gastar no extremo, moço. Tem que ser 10 minutos só de sinal. E cadê sinal, o prefeito, moço, pra mexer nisso aí pra nós? O prefeito não quer saber de nada. Só quer saber de ganhar eleição e dinheiro na mão. E cadê? O hábito tá não. Tá vindo aí, né, André, ah, mesmo? Tem que dar 10 minutos de sinal, moço. E aí, Lucão, o que você acha desse sinal aberto aí? É uma porcaria, como sempre. Não tem como, senão eu já tô cansando. Ó, meu filho aí, gente. Segue ele lá. ML o quê? Põe lá, ML, Goku lá. ML o quê? Tá, tá. Hã? ML o quê? FXP. Ah, vai tomando. Pra vocês aí, ó, que os meninos tá aí hoje aí. E aí, Gustavinho? Dá um salve aí. Dá um salve aí. Dá um salve aí, João. Grava aqui, ó. Aí, tropa, ó. Nós teve que comprar a caixinha porque não tem música. Nilton não traz as caixinhas pra nós. Né, não, Nilton? Dá um salve, Nilton. Bota aí. Dá um salve. Olha os meninos aí, Arlin. Ah, vai tomando. Olha lá quem tá ali. Meu mano Mosquito, dá um salve aí, Mosquitão. Ah, não. Tô ganhando dinheiro aqui no aplicativo de brinquedo. Aí, ó. Que menor vai virar mortal aí. Vai lá, João. Vai lá. Vamos lá agora. Lá vai virar outro? Ei, Aline! Credo! Botou você no bolso, João! Credo! Ih, vai, menor, vai! Você é doido! Credo! Eu fiquei com medo de escorregar, Zé! O que, João? Eu fiquei com medo de escorregar! Vai, vai! Deixa eu pegar o filho! Oh! Só
Vai, vai. Credo. Lá só tem? Vai, moço, vai. Pode ir. Lá só tem mais treinadeira. Vai lá no posto, lá, vai lá. Vai lá. Vai, o poste, vai. Ih, credo. Vai, quem é o próximo? Eu quero lá no posto, lá, ó. Já virei assim como é. Vai lá, vai lá. Deixa eu ver. Vai, Lucão, puxa o passinho, Lucão. Vai, John, vai, John. Ficou sério desse passinho. Vai, João, vai, João. Nossa! Nossa, puxa o passinho. Aí ela abarca descendo em tropa. Thank you.
Para isso aí. Moleque, o meio caiu. Vai, moleque. Vai, vai. Vai lá, vai lá. Ah, aqui não grava você, Nilton. Aqui não grava você, Nilton. Não aceita gente feia. Quem tá jogando longe, moleque? Na sua cara. O crime, né, bebê? Só brotar que tu vai ver. Camarola de bebê em cima da XR. Deixa o cante aparecer. Que ela fica estigando. Que ela fica estigando. Que ela fica estigando. Nada. Tá ouvindo mortal? Ó, menor. Eto! Credo! Olha! Credo, o telequete! HZ lá, HZ, pega a HZ lá! Credo! Ai! Credo! Outra! Ai! Senão tá pegando fogo, hein, tropa? Poeira, tropa, baixou! E a tropa aí, ó. Salve, o que você acha de entrar na tropa do sinal aí? Bom demais. Ai, vai voltar mais vezes aí? Lógico, ué. Olha a gazinha ali, tropa. Thank you.
cima da XR. Fala o nome. Tá gostando? Gostou de hoje? E esse bichinho seu aí? Deixa eu ver, baixa aí. Você que fez? Top, hein? Lança o um passinho pra nós aí. Tô falando da sua parte. A marola desce hiper em cima da XR. Aí sim, hein, garoto. Oi, Miel, onde você tá indo, moço? Tá triste? Você tá triste? Eu só sei que desumilde não merece ir pra frente. Qual é, pai? Dá ideia. Acabou por hoje, né? Acabou. Caçar pra casa agora, né? Eu tô esperando meu pai, velho. Meu pai sou eu aqui sozinho. Você tá ligado, né? Esse Micael. E aí, Zequinha? Deixa eu mandar
Que isso, Zeca? Que isso, Zeca? Dá ideia, pai. O bagulho é doido ou não é? É, mas eu quase perdi meu pé aqui, ó. Por quê? Aí, ó, o mata-rocha quase passou por cima dele, ó. Nossa, Deus do céu! E aí, Lucão? Dá ideia. E aí, Caim? Então, de novo? Ele pediu pra falar que não, eu tava pulando a labaca. Mas eu vi você fungando na conexão. Nós tava batendo telequete, moço. Chegou o Arlen ali, eu cheguei, abri uma escada, um frevo na frente dele. Ele saiu, não aguentou, não aguentou. Quem é esse? Tá o Arlen aí. Ah, me bateu o telequete com ele? Felipe Coco de Avestruz, eu só olhei pra baixo, assim, enchendo pra ele. Ô, João, grava o João lá. O João tá. Eu vou mostrar meu pinto. Eu tô com pódio. O que você achou de hoje? De boa, né? Ele pulou na labarca. Sério? Como que você caiu pulando na labarca, mano? Você não merece chamar de personagem, não. Um tênis. Não, agora você vai escutar. Um tênis de aqui, ó. Parecendo um bundo de noia. Careca. Aí falou o assaltamento novo, cheio de areia, você não quer que eu caio? Ah, não, você caiu na onde? Escorregou, hein? Ei, João, o que você me diz do cara desse? Novato? Ruim de bicho. Você tá doido. Olha o xadrez. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, como é que é, ó. O sinal acabou. Os meninos tudo tirando a roupa e embora. Né, não, KN? Aí, ó, todo mundo cansado. Sinal acabou. Hoje é quantas horas? Quantas horas que é agora? Making off. Colando na casa. Hoje foi? Beleza, tá? Zequinha do Grau.